Rapazes e meninas, meninos e outros. Será que arrasta? Olha o esperto, né? Engraçado que ele parece que não tá vendo a moto, né? Vocês, temos um caminhão subindo também e tem um carro parado ali na calçada. E zorra. O caminhão tem que esperar para desviar. Radarzinho. Estamos indo rapidamente na CEC. Já a gente para não atrapalhar. Espero que não vai dar ali para o bem do meio.
É isso aí, galera. A gente já volta. Vamos que vamos, galera. Já comprei o que eu precisava. É bonita. Ah, galera, por motoca é foda. Confusion. É, galera. Isso aí, vamos desligar então, mais um videozinho, rapidinho, só para vocês ouvirem o ronco da neguinha. Até o próximo vídeo. Eita porra, hein? Caranguinha legal. Valeu, galera.